Eu adoro encontrar as pessoas felizes. Como é que vai, João? Tudo bem? Tudo bem, graças João a Deus. Murado acabou de me dar aquele leitão lá capado, que tem a cor embranquiçado, que tá dando 15 quilos. Não, é de 8 a 10 quilos. De 8 a 10. Engraçado, eu não imaginava que ele dá 10 quilos de carne esse porco. Deixar ele. Bom, vou ver o que eu vou fazer. Deixar por aí mais um dia. Você acha que dá pra engordar pra chegar aos 100 quilos? Depende do tanto tempo passar. Tanto tempo, em 5 anos engordando, né? Não. Menos. Não, sei. É menos. Quero mostrar um pouco do seu milho ali, que seu milho tá assim, quase chegando o tempo dele. Então vamos lá. E vai dar bom de espinho. Tá bem, né? Adubado. O milho tá adubado, viu? Tá bom. Graças a Deus. É o João Murada. Você cria algumas cabeças de cabras. Uhum. E era pra, a gente que era pra ter tanta cabra que você nem imagina, que era pra ter 4, 5 vezes essa quantidade aqui. Mas aí tem aquelas coisas da natureza, a onça, o gato, me engana. E o gato do mar também pega os filhotes de. Agora no mês de maio, de junho, julho, agosto, a gente não soltou os pequenos, eles foram para dentro do mar. Sei, cadê o bode de raça? O nome dele? Ali, olha. Ah, porque eles estão brigando lá com o outro lá. É o nubriano, né? É, anglo-nubiano. Anglo-nubiano. E o outro que veio junto com ele, eu deixei lá na casa do Zé, um dia desse. Ah, você emprestou pra lá, né? Foi. Certo. Porque só um dois molhos pra as cabras aqui, as cabras estavam poucas. Sei. Aí eu digo, pô, eu levar um pra ali. Aí eu levei um. Aí agora errei aquele dali, ó. Soltei pro Max. Sei. Fiquei meio o capim ali. Aí tem que soltar um dia pra poder soltar de novo. Onde foi que a pessoa disse que vai acabar com as cabras? Não foi tu que disse, não, né? Eu já imaginei em acabar com as cabras realmente por causa da posição da onça. É criar praticamente mais do que da metade, né? É. Não. É mais, aqui, né? Aqui, se você for analisar, aqui no de 10, talvez tire uma ou duas que fique. Meu Deus, como é que pode, entendeu? Né? É. E quando estão desse tamanho aqui, ó. E a gente começa a soltar pro mato, o bicho come tudo. É mesmo. Na época dela aqui, ó, eles eram 8. Aí tá restando ela, esse daqui e aquele acolá, aquele preto lá, ó. Sei. É. Aí esses aqui já é uma camada mais nova. Dessa camada mais nova aqui, era 12. Aí tá ali um, aquele das Oreonas que tá de costa pra cá. Essa cabrita aqui. Esse outro cabrito e essa outra no rinho aqui, ó. Sei. É. De 12, já só tem 4. E esse daqui? Esse daí chegou agora. Entendi. Depois vamos ali mostrar o seu milharal e depois ele me convidou para receber duas melancias, né? Aí parece que a gente vai levar 3, mas obrigado. Só bem cuidado das cabras, viu? Bem nutrida mesmo. Tão boa, né, cabra? Graças a Deus. Sei. Tão boa. A cara tem um problema no queixo lá. Tá ali, quebrou um cano, mas bora pra cá. Ai, ai. A cara tem um problema com o queixo, tava mexendo com as orelhas. Exato. Daqui a 15 dias tem milho, entendeu? A criação de galinha separado dos plantios, porque senão. Apesar o plantio ou galinha, se deixar solto. É, a melancieira ali, daqui a pouco a gente mostra, tem galinha pra ali. Tem galinha também na panela. Não. Tem não. Né? Não, só se ela botou bem cedo. Ah, certo. Mas se ela tiver botado bem cedo, já saiu, né? Ah, certo. E capão. Uhum. E tá bastante chovido aqui na região, não é isso? Começou a chover. Ah, certo.
dias. Vou por aqui. Isso aqui eu queria botar. Pronto, vamos agora tirar um cacho de banana ali com a foice. Chaguinha pescador vai tirar, que a Reginalda pediu. Eu tomo chá aqui, eu posso estar barulhadinha. Mas eu tomo chá nesse negócio aqui, menina. Morri a bicha. É, que as pessoas confundem. Pessoas confundem com erva cidreira, mas é a famosa melissa. É. Ali a massa, Reginalda, como é que vão, gente? Sim, muito bem, graças a Deus. Aqui, opa! O que foi? O plantio do Cauã, tem que tá começando a botar goiaba. Ah, o Cauã é um grande produtor. Recentemente os bodes deram um pulo pra cá e foi ontem. Comeram bastante milho e palha de milho. Elas pularam ali. Aí quando eu cheguei eu vi estranho aqui. Eu perguntei pra mulher se tinha entrado gado aqui. Ela disse que não, foi as cabras. Gente, a produção de milho esse ano parece que vai ser melhor do que no ano passado. Porque você acha ou não? Deixa de espiga, é melhor. Olha só, de espiga. Porque ah, o que passado, foi? Ano passado foi botado o estumo, mas tem lugar que foi botado só uma poeirinha, que é essa de menino. Sei. Aí esse ano eu tava de olho nele e eles botaram mais um estrumozinho, uma coisinha. Né? Olha só, a gostura da espiga é de milho, né? É. Tudo aí louro, né? Mais ou menos pro dia 1º de fevereiro já tem milho pronto. Tá no ponto. Porque depois dela tá dessa grossura aqui, ó. Quando ela chegar ao ponto, tá ligeiro. Barulho de abelha? É no pendão do milho. Ah, sim. Vamos tirar o cacho de banana ali. Agora o que não prestou esse ano foi o feijão. Foi o Essa que tá no chão mesmo que nada espalha. É, além de ele ter comido as palhas, ele ainda sobe no pé, quebra o pé. Ai, mesmo, mas que louco, não vai. Acho que não vai 15 dias, não. Não me esqueci do Chico. Ele tá aí, ó. Eu tava comendo aqui na parte. É. Aí menos dias. Como? Não, aí. Queria um. Ô, rapaz, mas o Chico aqui. E a pimenta era brava. Aí é malagueta. Por aí deixa só pequenininho. Cadê? Aquele tacho ali, meu filho. Isso aqui também tá bom, isso aqui, ó. Tá não. Você acha que tá? Tá sim, deitar. Tá. Deitar. Você tá com medo de quem? Eu tô com medo de quem? Tu tá contando de tu? Sei lá. Velho, pega o facão pra tirar desse canal. Vou fazer um cabo. O facão tá longe de mim, mas tá perto do meu nome. Tá aí, ó, Chaguinho. É esse daqui, ó. Não. Puxa ele pra cá, João, mas... É esse, ó. Qual é? Ele é ruim de tirar, que o bicho tá... E o banana madurinha onde? Mas tá... Tu tá cego, onde dele? Só pra onde? Onde é que você tá cego? Verdade. Vixe, Maria. E a gente não tá boa mesmo, não. Mas Maria, já. Eu não tava nem te conhecendo agora. Eu tô comendo mesmo. De nada pra ele, não, Chico. Bora, Marcos, você vai tirar a sua. É pra ir. Eu preciso tirar aquelas duas paias ali. Ó. Daqui. Cadê o Brasil, meu amigo? Espera que tá com o carro. Mas cadê o quê? Aí, ó. Tá com a do também. Tá. Daí. Quer a banana? Mano? Banana casca grossa. Manda, Chaguinho. Me espelica aqui, aí, moço. Desse aqui. Vou fazer um rato, me espelica aí, mãe. Pronto, agora tira essa forquilha aqui por enquanto. Não, eu quero baixar. Pode tirar aqui, ué. Pera aí, ó. Não, moço, quer desce daqui um pouco, a outra desce também mais. Não. Isso, desentala lá. Tá bom, senão vai derrubar o pé, moço. E onde é que nós estamos? Tá bom, só se corte aí. É, se ficar em cima é muito bonito. Não, pai, não vai cair pra cima do outro, não. Pera aí, ó. Achei esse. Aqui é machixe, é? Ou é fiabo? Fiabo. Ah, estão começando. Fiabo é bom. Bum! Segura, gente. Segura a fonte aqui. Tá quebrando. Muito. Essa aqui, gente. Pronto, vai levar com palha e tudo, não é isso, João? Aí dá o quê? Dá mais de 50 bananas. Banana enorme. Pronto. Aproveita essa forquilha. Oh, meu Deus, quase que eu filmei. A forquilha caiu na cabeça dele, rapaz.
Diz que não, quando é assim. Na loteria hoje. Diz que é fortuna. Como foi que essa fruta segurou no ar? Põe ela aqui junto com a outra para fortalecer aqui, para segurar o carro. Como foi que ela segurou no ar? Eu não sei. Porque... ela chegou já. Pronto. Lá espera um dia. Plantação de quiabo. Mostrar aqui esse outro lado da plantação de milho. Reginalda, parabéns pelo quintal, porque realmente a produção de milho este ano aqui vai ser bom demais. Meio canjica, meio cozido, meio assado. A plantação de quiabo. E os quiabozinhos, meu filho, aqui pra botar na carnezinha. Os quiabos tirando, quando tirar, pode tirar. Pode ver, mas eu vou tirar desse. Isso aqui coça a gente. Coça não, isso aqui não coça. Coça não. Não. Eu tenho coça até do ano passado, isso aqui não coça não. Olha o tamanho desse quiabo, moço. É mais de um pé de milho, impressionante. É bom que dá um pouco. Esse aqui não coça não. Não coça. Ou seja, uma linda plantação de milho aqui, milho plantado no verão, vai colher agora no início de fevereiro. E assim. Que maravilha. E é porque você sabe, o João Murado tem uma deficiência na perna aí. Mas quando a pessoa realmente quer produzir, não tem empecilho, não tem obstáculo. Aqui o resultado é a referência de pessoas que estão na ativa, que sempre estão produzindo mesmo. Sem muito poder, mas aí tem os filhos, tem a esposa também que pega junto e assim está aqui a produção. Um milho muito bonito e uma maravilha mesmo. E aí onde gera a renda, mas o projeto é fazer uma plantação bem maior, mas aí falta algumas estruturas, enfim. Isso que eu chamo de produção natural. Ela come o milho, tem a digestão, aí vem o leite. É a natureza que transforma. Ela achou uma delícia. Mais um aqui. Um alfacezinho para a senhora, viu? Pronto. E aqui, ó. Meu Deus do céu. Mais um alface. Aí lembrando, toda essa esse milharal aqui depois é transformado em ração, que é para as vacas. Eita, tá querendo mais. Começou a serenar, começou a chover, meus amigos. Vamos agora lá mostrar ali o plantio de melancia e pegar umas melancia deste homem guerreiro que luta. E aqui está o resultado. A gente está mostrando o resultado de pessoas que tiveram oportunidade e não mede o esforço para produzir. Olha só. Ah, tranquilo. Estou mostrando aqui a produção e resenhando. Aqui embaixo é maxixe. É, realmente as espigas de milho prometem ser maior do que do ano passado mesmo. É. As espigas de milho são boas.
É igual aquelas que nós tínhamos no mês de junho. Pronto, a produção de melancia não deu muito boa em questão financeira de vender para poder pagar algumas contas, mas aí posso ser que tire todo no milho aqui, viu? É, a gente vai ver o que dá para fazer aqui, né? A gente achar quem comprou o milho todo. Isso. Né? Pois vamos lá pro melancial? Vamos lá. Vamos lá. Olha, a galinha comendo. Sei. É os machiches. É. Aqui os que ela não come amadurece, que a gente não vê logo. É. Aqui a gente vem olhar, tem comido os mais pequenos, aí fica os outros mais comidos. Isso. Olha só, o Chaguinha Pescador trazendo aqui o cacho de banana, como traz uma miniatura. Ei, João Morado, tudo bem por aí? Eu queria ir para a festa. Quando? Ano passado. Ah, a história do... Aí ali o rapaz sabe, vou botar um ferro maduro ali. Para agradar? Foi lá para o ferro maduro que eu passei, porque o pé de banana eu bati na paia, mas o leite foi na ponta da rede. Ô, Chico, era tudo que eu queria, Chico. Olha o tamanho... Você quer dizer o nariz de palhaço, né? Aí não deu certo. Mas vamos dar lá ferrar a festa. Hein? Gente, a quantidade aqui de quiabo, agora, colhido assim na hora. Agora tu vai. Tem um. Eu sabia fazer um quiabo com carne moída e vinho. É bom, hein? Gente, sabia, impressionante. Sabe, tem que revelar as receitas. Não é? Tem que fazer a receita. Banana? Ah, certo. É, banana. Fazer a receita. É, banana, o quiabo. Daqui a pouco a gente vai trazer a melancia e botar aqui e mostrar aqui a produção do dia hoje. É isso mesmo. Traga pra cá, isso mesmo. É uma delícia. Vamos agora aqui, já mostrei até um vídeo aqui, veio o Chaguinha Pescador, o Chico Hebe, gente comeu melancia, o Reginaldo estava em casa, o João Morada que não estava em casa. Não estava passeando aqui lá. Tido um passeio. E aqui está, o João Morada reservou umas aqui para o Chico Museu e companhia. Portanto, hoje mesmo parece que veio 3 pessoas para comprar melancia e... Veio, não tinha mais. A gente foi pequenininho, a gente respeita as duas partes. Que, na verdade, não foi nem vendida a melancia esse ano aqui, né? Porque teve um pequeno problema aqui da questão da água. É. Eita! Essa daqui tá grande. Eu só não sei se está bem madura. Não se preocupe, tire aí. A gente compra, descobre, né? Come até mesmo de vez. Gostaria de encontrar mais 10 João Murada, 50 João Murada aqui na região, 100, 200, que mesmo com sua dificuldade, está produzindo aqui, ó, um quintal maravilhoso de milho, tem maxixe, tem banana, tem melancia, quiabo. Tem quiabo. E o arroz está nascendo na frente. O arroz está plantado, vamos já mostrar, enfim. E aí, recentemente você assistiu ao vídeo onde o seu filho, o Francisco, o Chiquinho foi até São João do Arraial, na EFA Cocais, para matricular seu filho lá, que de lá é para sair um grande técnico agrícola. Deus quiser. E é isso aí. É a força de vontade. Ajuda a gente a produzir mais um pouco. Produzir. A gente não produzir muito, mas produzir melhor. Com certeza. O que eu escondi as melancias não sei mais onde é. O que é isso? Vou ter que arregalar bem os olhos. Tem até uma das compridas aqui, ó. Eu acho que ela tá boa. Acho não. Tá não, tá vendo? É bem novinha. Lá está uma grande lá, quer dizer, uma mediana lá. 21. Aí, Chaguinho, acho que foi nem uma pra quebrar aí não, né? Achei não. Oi? 21 pra você, mas eu carreguei ontem. É, aqui quebraram o... Brincadeira. Ó, Chaguinho, sabe bem que tá boa. Hein? É dele. Olha, a descoberta só as minhas. Olha, Chaguinha Pescador, pense rápido. Oi. Tá delícia.
fica no caminho, não sei se fica aí. Deixar. Pra quem é? A Luzia. Luzia. Luzia do Piauí. Onde é? Perto daquela ladeira que desce pra Vila Pilão. Vamos deixar lá? Do calçamento. É que eu prometi pra ela de ir. Não. Computar aqui. Leva na hora. Não são grandes não, mas... Esse daí tava até verde. Mas eu conheci um pessoal que... Essa renda ela se... Pequenininha como uma cerveja, aquela bem linda. Que pegava, descascava na roça e comia verdinha. É uma delícia. Pelo menos tem sabor de melancia, aquela porque... Olha só. Tem alguém em casa? Isso aqui, a cobertura não é por causa de gente, viu? Tipo, não tá bem maduro também. Né? Pra não pegar sol, né? Ah, não tá bem maduro também. Não, mas tá madura. E vai levar assim mesmo, que eu vou fazer assim, não, acabou. Pode, né? Aí tem um animal que come de noite. Outros animais, né? Tem uns que vêm de dia. Só tirando essa garra só pra ver. Vamos só mostrar aqui um pouco do arroz aqui, a plantação de arroz. Toda essa parte aqui, meus amigos, tá plantada de arroz aqui, breja. Naturalmente que vai ter uma grande plantação de arroz aqui, quer dizer, safra do arroz. Tá pequenininho ainda, nasceu agora. Não nasceu nem muito bem nascido, porque quando a gente plantou, fez um sol, ele não nasceu muito bem nascido não. Entendi. Com certeza o Tetel tem filhote ali. Muito provável. É. Aí tá plantado aqui, aquele outro lado lá. E aquela outra parte ali foi plantado por último. Sei, continua serenando aqui. Uhum. Eu vou só saber onde é o ninho do Tetel aqui. Que é difícil achar um filhote porque ele se camufla tanto que... Eles vêm aqui, ó, eles vêm. Eu acho que é por aqui. Queria mostrar, mas eles... camuflam, se escondem de uma forma que é impressionante. Se você não tiver cuidado, você poderá até pisar em cima. Não dá pra ver não. Aqui foi aradado, a terra tá bem preparada para o plantio do arroz. Mais melancia coberta e descoberta. Eu sei que o senhor está me dando, mas do tipo, empurrou para os pés. Não sei se estão verdes, viu? Mas... Está aí por fora, tá? É, por fora. Nossa, quer dizer assim, não sei se está madura, não é isso? É. Você falou não sei se está verde. Ele está indo por fora, né? Quer dizer que nós leva tudo? Ei, Chiquinho, faça favor. Ela nem chegou em casa e já tá mandando fazer favores. Não tá pra trabalhar? E aí, meu garoto? E aí, beleza? E aí, Chico? E aí, sou... Uhum. Bom, meus amigos, aqui está uma parte da produção aqui.
no alpendre. Banana, melancia, maxixe, quiabo e... É isso mesmo. Esqueci alguma coisa? Ah, a abóbora tá no pé ainda, não dá pra tá tirar. Tá florando. Já tem abóbora desse tamanho. No entanto, que aqui é a produção do verão, não é isso? Março já tem abóbora. Do verão aqui. É. Pronto. Tem mamão ali, tem pé de ata, pé de banana, tem goiaba pra ali, mais banana pra ali. Uhum. E tem a água ali pra aguar no verão. Até pouca, mas tem, né? Pronto, exatamente. Então, qual é que vai ser partida agora pra ver a cor da melancia? Eu não sei quem diz. Essa bem aqui, senhora e senhor, que é a do meio, né? Cadê a faca? Cadê a faca, Chaguinha? Trouxeram, na mão. Trouxeram bastante colheres pra cá. Bastante maxixe. Olha só a quantidade de maxixe. Que é aquele maxixe liso, né? É. Ô, Chaguinha. Foi rápido, abri, foi rápido, hein? É o maxixe liso, é o melhor tempo. É que não tem aquele trabalho de... Tem trabalho todo de pelar. Pelar o maxixe. O Jamorado deve pelar o maxixe, viu? Eita, tá uma delícia. Tá verde. Verde? Tá verde? Quem foi verde? Aqui. Tá no... Que ideia é essa? Que ideia é essa? Bem aqui. Mas nós somos quantos? 15. 15. 6, 8, 9. Sete, seu João. Oito. Sete pessoas. Oito. Oito pequenos ali. Ah, tem um outro. Ah, o Murilo disse que não come, não. É oito mesmo. Como é que é? Murilo não come, não. Murilo não come? É o João Morado e sua produção. Pode ir na pipa, porra. Rala, vamos lá. Eita. Eu divido aqui, um pra mim. Não, dois pra mim, um pra tu, um pra eu. Dá certo, não dá? É isso, Chiquinho. Continua focado nos estudos para um grande técnico. Começou ainda. Sim, mas aí tem que preparar o eu psicológico. Já tô tentando. Sim. Vamos agora tentar comer tudo, né? É. E depois bora, produzir mais. Chamorado, valeu, muito obrigado. Mais uma saudade, vez aqui, uma tarde inteira aqui. Um depoimento. Eu senti saudade dessa fartura que eu tenho. Quando dá vontade de comer melancia, corro lá no meu quintal, ou tiro. Sim. Não vou nem comprar. Mas já sei que tem melancia lá. Mas vai sentir saudade de quê? Das melancia. Mas você não vai produzir de novo? Vou, mas vai passar um dia pra reproduzir. Ah, certo. Mas eu vou sentir. Eu vou tirar saudade. Ela da minha pra cá e vou. Dessa cartura. É isso, sua morada? É isso aí. Tá ótimo. Só tenho a agradecer o Chico muito Museu, nosso amigo Chaguinha aqui, a Márcia por estar presente aqui também. Obrigada. E agradecer a todas as pessoas do canal que acreditou na gente, que doou essa casa aqui pra gente, né? E que ajudou também no sonho que a gente tinha, né? A quem ajudou a doar também a energia. Agradecer a todo mundo que deu aquela força e que assiste os vídeos também. Agradecer a todos de coração. No entanto, nosso amigo João Murada ganhou esta linda casa, nosso amigo Elizabeth Geraldi lá da Itália e tanto outros amigos que ajudaram a construir a sua casa. Isso. E aí conseguiu também a luz aqui. Tudo aqui são resultado de uma pessoa que teve essa oportunidade e está aqui. Aumentou a criação de gado, de cabra, cria porco e galinha. E os quintais aqui, tá aqui o resultado aqui, ó. A gente tá tentando progredir sempre, né? E com certeza. A gente tem que ele vai para frente. Aí tem dois braços e a... dois pés. Dois pés que tá aqui. Que ajuda nessa produção aqui. Tem que agradecer, né? Adeus. A produção queria que tivesse sido maior, mas não deu para ser maior porque a água realmente é pouca. Aí não deu pra fazer o plantiozinho. Porque toda a água vem daqui, né? Dessa pequena caixa aqui, né? É, dessa caixa aí. Na verdade, a produção sua tá espetacular, porque uma pequena caixa conseguindo durante o verão. Pois é, a gente fez aquele dali. Isso. Aproveitou e fez aquele ali pra ver se daria certo. Aquele ali com bem mais pouca água, né? Sei. No entanto, que daqui a 15 dias tem milho verde. Deus quiser. E o quiabo agora tá começando? O quiabo? É, o quiabo agora tá começando. O quiabo machista também tá começando agora. Pronto. E eu até separei essa banana aqui, ó. Abra aqui ela, porque essa daqui, gente, é orgânica. Não tem aquela remédio nela, né? É. Não tem não. É docinho igual mesmo. É adubo nem nada. Menina, tenho a impressão que essa banana tá doce. Você quer ela? Você tem impressão? Alguém que ia comer banana. Uma flor. Ela tá doce, a banana, tenho certeza. Pode experimentar. Mas eu gostaria de estar dividindo com todos. Não, eu não. Tirou a pontinha. Eita! Você tinha dividido. Pode comer. Eu vou ficar na melancia, viu? Doce. Impressionante. Eu vou experimentar a melancia, viu? Eu não. Pois tá certo. Chaguinha Pescador quer fazer uma fala aqui do
desse grande produtor. Quero parabenizar nosso amigo João Murado, a família, né? Tá todo mundo empenhado aí no projeto. E fico muito feliz em, em ver a produção. A gente vê que as pessoas, assim como o João Murado, se esforçando para sempre ter. Né? A gente chega aqui, tem melancia. Dificilmente a gente vem aqui na casa do João Murado para não estar produzindo alguma coisa. Não tem milho, tem maxixe, tem quiabo, tem melancia. Isso é muito bom. Quero parabenizar mais uma vez a família. Obrigado. E dizer pro nosso amigo Chiquinho que ele tem o sonho de ser técnico agrícola. Meu amigo, não desanime, viu? Uhum. Vai dar tudo certo. Em breve vai ter a festa de formação, viu? A festa de formatura, né, Márcio? É formatura. Eu não tô sabendo me expressar muito. Ô, Chico! Vai dar certo. É, Deus, sei, né? Já deu. E é doce a banana, né? Maravilha. É só botar na mão de Deus. Ou seja, parabenizar aqui os guerreiros. Que tudo vai. Obrigado. Que estão produzindo alimento. Né? Se a cidade, se o interior, como é que é? Se o homem do campo não planta, a cidade não janta. A cidade não janta. Verdade. Parabéns, parabéns. E se inscreva aqui na TV Cultural Chico Museu. Se inscreva no canal do Chaguinha Pescador. E até o próximo vídeo.